Opa, boa noite, galera. Mais uma bagaça pra vocês aí. Mais uma vez, dose dupla. Dupla. Hoje eu vou de apressadinha e de marcha lenta. A de rapidinha, a apressadinha, eu tenho várias perguntas sobre ela, vou responder tudo agora. Se eu fosse fazer, tinha que fazer um jornal. Apressadinha. É a BWG10. 9. É um monte. Ela é multiuso. Serve em várias lavadoras. Né? Tá, fica ligado. Só olhar os códigos. Explicar que ela é rapidinha. E a outra é a Consumaré 10. Ou a CWL 10. 10A, 9, 8, né? 8. Vai por aí, por diante. Mais uma vez, autoteste. Agora é Consul Brastemp de novo. Por que eu resolvi fazer esses autotestes? O teste tem muito negro aí entrando no canal e está aprendendo. Eu sempre pego os mais complicados e aqueles que não tem ajuda na praça. Um canal de ajuda é para isso. Foi isso que eu bolei essa bagaça aqui para isso. Ajuda. Ajudar vocês aí. Essas máquinas não tem aparelho de autoteste. Inventaram um aí, mas não é meia boca. O caso da Electrolux, aquelas mais sofisticadas, não fiz vídeo com ela porque já tem um aparelho, vocês têm que comprar mesmo. Aquele aparelho lá não é. Não vai consertar, mas vai te orientar. Dá um 100%. Como eu já falei em vários vídeos meus, que eu curto, grosso, gosto de ir no autoteste. O meu autoteste é aquele direto. Por que eu não amostro na placa, na tampa, esse negócio? Não, você vai ter que fazer o teste na prática. Vou dar um exemplo. Você vai fazer um autoteste aqui? Na tampa? Na tampa. Tampa. Não entra aquele componente. Não entrou. Tá na tampa, na máquina, instaladinha. Você chegou lá e fez o autoteste. Não entrou. Moral da história. Você fez o autoteste, não entrou. Não entrou? Válvula, a primeira. Fez o autoteste, não entrou válvula. E aí? Pode ser a válvula, pode ser chicote, pode ser a placa. Agora o que eu quis falar nos vídeos meus aí, curto e grosso direto. Os meus autotestes é direto, de onde vai para onde vem. É esses vídeos que eu estou fazendo para vocês aí. A pessoa liga, minha máquina não entra água. Sabe que a placa eletrônica é o cérebro da coisa. Como eu falei que o chicote é a veia da coisa, e muitos negros aí me ignoraram, é a veia. Esse é o teste que eu faço aqui, sem tampa, sem direto. É que eu jogo o multímetro aqui, multímetro é essencial, sem multímetro você não vai fazer porra nenhuma aqui não. Não vai querer fazer dedômetro, cheirômetro, que tá cheio de negro aí que é dedômetro, cheirômetro, olhômetro. Não, esse aqui não funciona não, multímetro. Olha, nem que seja aquele, não posso mais falar que é do Paraguai, que agora tem um monte de cara do Paraguai. Não, Paraguai também vende coisa boa também. Olha, é que a gente pegou uma mania que é o mais barato, né? Paraguai. Funciona a mesma coisa. Tem que ter dando passagem. Foi pronto. Aí aqui já é curto e grosso. Conforme eu faço o teste, se a placa mandou válvula. Placa interface, geralmente esses autotestes é placa interface, é o cérebro da coisa. Se ela acionou, se ela ligou, se ela liga, se ela entra água, se ela entra água, se ela lava, se ela aciona a bomba, motor, atuador, centrifuga, é a programação da placa.
Vocês já mataram a charada. No caso que eu falei, a mulher falou que a minha máquina não entra água. Você fez o autoteste lá, agora não entrou água. Mas você é obrigado a testar a placa, que pode ser a placa que esteja mandando corrente para a válvula. Nesses testes aqui você já vai direto. Aí está explicado todos os problemas de placa, a memória da bagaça. Você fez esse teste, não bateu? Um item não bateu? Aquele item está com problema. O que você tem que fazer? Eu sou um trocador de peça, né? Os caras me perguntam direto, ah, tem que fazer vídeo para ensinando a consertar a placa com eletrônica. Não, pô, não sou eletrônica, né? Eu tenho uma porrada de placa aí. Aliás, depois que eu comecei a fazer essa bagaça aí, eu perdi de falar, ligar os cascalhos. Porque eu não tô, nunca mais tive tempo de sentar, que eu já falei, tem vídeo aí explicando também sobre isso. Esses consertos de placa aqui, não é assim já chegar aí, até arrancar um e colocar outro, não. Não é assim não, meu. Você vai ter que fazer medição tudinho, de antes por antes, se você quiser ter a placa intacta de volta. Não é só o cara chegar aqui e tirar já falei, deixei bem claro esse vídeo aí. Tirar um componente, colocar outro, está funcionando. 7-1. Tem que analisar tudinho. Mesmo que você encontre aquele queimado, aquele que está com problema, você tem que analisar o resto, se está tudo em ordem. Tá dado o recado? Oi, CWL, Consum Maré, Consum não sei o quê, BWG, Ativa, Tubo Performance, é um monte de bagaça. Apressadinho, eu vou explicar também apressadinho. E sobre um monte de perguntas que me perguntaram sobre se os caras não conseguem fazer o teste dela, quero dizer o seguinte. Você viu que no outro vídeo falei que cada modelo tem um jeito de fazer o autoteste. Por isso que eu peguei essas duas aqui também. Tem as diferenças da bagaça. Vamos lá. Começar para rapidinho. Não vem de autoteste. Simples fácil. Eu vou apresentar mais ele, que ele já está apresentado demais. Rabicho, garrinha de jacaré, certo? Pressostato, BWG. Para fazer o teste nela, você vai o pressostato, certo? Quatro polo, 11, 21 e 23. O violeta, 11 e 21. O problema é encontrar o 11 e o 21 nessa hora. Legou errado, faz pum. Queima na hora. Eu vou confiar na memória. Pegar uma lupa. Essa é boa, não confia na memória. Anote. Agora dá. Violeta. 11. Depois de fazer teste de ligação com pressostato, se ligou errado, pipoca na hora. 11 e 21. Preto 13. Nível baixo. Vermelho 23, nível alto. Está instalado. Precisa você dar a mangueira para fechar. Colocou, fechou. Nível alto. Trava-se a mangueira. Travou. Entenderam? Pressostato instalado, câmara fechada, nível alto. Instala-se a bagaça aqui, interface. Interface. Jacaré, mesma coisa, TAM e AC1.
Latam e AC1. Força AC1 e AC2. Força AC1 e AC2. E a bagaça está instalada. Certo? Como é que faz agora? Tirar essa bagaça agora com pressão. Dá mais um pouco, fica mais claro para vocês aí. Quero que ninguém veja a minha cara. Pronto. Boa tempo. Alternada 750. Cuidado de levar um choque, é problema de vocês. Seu Joaquim, seu Manuel, seu Antônio, seu Francisco. Mais uma bagaça aí. BWG 10. E outros modelos que servem nela a mesma coisa. De baixo para cima, vocês já sabem aí que vocês têm um painel, vocês vão ver aqui, ó. Primeiro, segundo e terceiro é o tubo. O do meio aqui é seleção de programa. Você vai apertar o tubo, seleção de programa, e vai segurar. Isso se chama rapidinha. Vou mostrar também porque que é rapidinha. E o rapaz lá que não conseguiu testar, aí vocês vão ver agora porque é o motivo de testar. Se eu fosse explicar, ficava difícil também. Vou explicar. Já para adiantar também, já meto a bagaça aqui no AC1. É tudo para ganhar tempo. Porque ela é rapidinha. Já meti a bagaça no AC1. E já vou deixar a bagaça aqui no, na válvula. Válvula principal. Pronto. Captaram? AC1, válvula principal. Motivo instalado. Aqui está dando zero. Vocês vão ver quando eu fazer o teste que ela é rapidinha. Ela mesmo faz a leitura de válvula, motor, as válvulas e o motor. E ela para na bomba aqui. E fica esperando o pessoal estar desarmar. Quando não desarmar, ela vai ficar desligada desse jeito. Aí para você encontrar, que é o caso do rapaz que não encontra, é porque ela é rapidinha. Você tem que fazer isso. Já deixar instalado aqui do jeito. AC1 e válvula, válvula principal. Aí que começa o autoteste. Você vem aqui no tubo e no programa, seleção de programa, e aperta. Apertou. Você vai foguear. Os LEDs vão acender e vai apagar. Só vai ficar aceso o tubo e o LED 1 do programa, avisando que ela está em autoteste. E automaticamente ela já começa a andar. Você tem que ser mais esperto do que ela. Aí é a resposta de vocês que me perguntaram. Beleza? Vamos lá. Tubo e seleção do programa. E fogueira. Vai acender tudo. Apagou. E está programada já. Já entrou 110 volts. Ela já vai mudar para a válvula 2. Já mudou. Olha, já... Já vacilei aqui. Já demorei. Mas você viu que entrou válvula 2, né? Válvula 1. Eu tenho que ser mais rápido do que ela para fazer esse tubo. Vamos cancelar e começar de novo. Zerou. Deixa na válvula 1. Aqui. Vocês vão ver quando ela entrar em sistema de autoteste. Vocês têm que ser mais rápido que ela, tirar um motivo daqui antes dela chegar a mudar de função aqui, que aqui já é válvula 2. Válvula 1, válvula 2. Aqui já é motor, agitação. E aqui já é bomba. Aqui já é centrifugação. É a rapidinha. Acionei de novo, aperto. Aciona. Já deu válvula. Válvula 1 entrou. Válvula 2 vai entrar. Entrou. Já entrou o motor aqui. Certo? O motor trabalhando. Tá vendo? Entenderam?
Deu para o capitão? Tem que ser mais rápido do que ela. Que ela não espera. Por isso que eu falei, cada uma tem um esquema. Agora o que acontece agora? Ela está esperando agora, ela está na bomba. Aí agora a válvula não dá, não deu válvula. Nem a válvula 2, nem a válvula 1, né? Não dá motor também. Não dá motor, só vai dar bomba. Ela está drenando. E aquele, né, eu pergunto lá, tá em. Estou vendo aqui no 90 e poucos outros, né? E aquela pergunta também que fizeram. É normal isso aí. Certo? Agora aqui, quando eu soltar o pressor estático, vou liberar o pressor estático. Liberei. Ela já pulou para a centrifugação. Aí vai dar bomba. Já pulou para a centrifugação. Vai dar bomba e vai dar motor. Centrifugação. Ele está dando quanto? 30 e, 30 e pouco, né? 30 e pouco volts. Está centrifugando. Ela fez o teste completo na rapidez. Você tem que ser mais rápido que ela. Entendeu? Nenhum detalhe? Vamos repetir? Desliga. Para desligar é só encerrar. É rapidinho ela. Já foi. Motor. E já está na bomba. Aí vem, desarma. Aí já entra a bomba direto e centrifugação. Beleza? Pois está aí. Sem pressão estática, não faz nada. Ela é rapidinha. Tem que estar na frente dela. Agora vamos para outro. Afonso. Deixa o vídeo vai bater o recorde. 30. Concentra para acesa. Ela é mais rápida. Só encafiar. Aqui já é a marcha lenta. Aqui já é a marcha lenta. AC1 de novo, tão. Quase toda das Brastemp é tão e a C1 é tampa. A C1 e a C2 força. A C1 e a C2 força. Está programada já. Aqui como é que se funciona aqui? Você vai pegar. Sabe que o primeiro é desliga. Encostado o primeiro e os dois primeiros, principal. Tubo. Aperta tudo de uma vez, vai acender e vai apagar. Ela aqui já é mais sem pressa. Coloca na tomada, vê a diferença. Lá tem que segurar, aqui não. Liga, acendeu tudo. E vem aqui nos dois. Aceitou. Ficou piscando. Fica piscando, dá-se uma entrada, ela vai testar a interface, vai virando o seletor, ela vai testar todos os LEDs. Testando todos os LEDs. Até ele voltar a apagar de novo. Ela faz o teste duas vezes. Voltou, volta para o primeiro, segundo. Terceiro, quarto, quinto, certo? Aqui ela ficou piscando.
Tá programada. Que vai agora, motivo de novo. Vê que não pressionou de pressão, tá? Não pressionou de nada. Coloca no AC1. AC1 e válvula 1. Dá um toque. E válvula 1 entrou. Aqui já deu 105 volts. Vê como é que é. Outras coisas não dá. Não dá nada. Só dá a válvula 1.